meus amigos de todo o Brasil. Aqui é o Matheus, a dupla Marcos e Matheus. E tamo junto com meu amigo Maurício Sertanejo. Hoje ele tá aqui em casa fazendo umas filmagens aqui, mostrando um pouco pra vocês da cultura cigana. Mostrar o jeito que o ciganada é apaixonada, do jeito que o Marcos e o Matheus vivem o dia a dia aqui. E é isso aí, rapaz. A gente vive aqui, morando aqui nas barracas aqui, andando a cavalo, atendendo os amigos bem. É isso aí, isso faz parte da vida da gente. Mexendo com os cavalos também, comprando e vendendo. Que isso aí é o ramo do cigano. O cigano que não mexe com o cavalo não é cigano, é paraguai. O cigano tem que mexer com o animal, já vem de sangue, de cultura. É, desde pequenininho, tem meu sobrinho aí que já mexe também. E a gente sempre com os amigos, parceiros aí, galera de Patinga, tudo sempre apoiando a gente, todo o Brasil, né? Sempre apoiando a dupla Marcos e Matheus. E é isso aí. Meu amigo Maurício tá filmando um pedacinho de cada coisa aí, mostrando pra vocês um pouquinho da vida do Marcos e Matheus. Um abraço pra vocês aí, viu? Galerinha, aqui é o Marcos, da dupla Marcos e Matheus. E pra gente é uma honra estar com a Maurício Sertanejo, onde só toca modão. E é isso aí, rapaz, que a cultura cigana, sempre a Maurício tá com a gente aí. Né, meu amigo Maurício? Chegar pra cá, ué. Tá meu velho pai, meu barreirito cigano. E a gente mora, sim. Os amigos que tiver vontade de conhecer, pode vir aqui no nosso acampamento, né, Maurício? Que aqui é bem recebido, tá junto com a gente. E é isso aí que é a cultura cigana, é cavalo e moda boa. É isso aí, meus amigos do canal do Maurício Sertanejo. Hoje nós estamos aqui mais uma vez com os nossos amigos Marcos e Matheus, os irmãos ciganos e o barreirito cigano, toda a família cigana. Hoje nós vamos mostrar mais um pouquinho da intimidade da família cigana, né? Do Marcos e Matheus e do barreirito. No casal o pessoal fica curioso, ah, eles são ciganos mesmo, então nós vamos, eles nos autorizaram, né? Mais uma vez, né? Nós vamos invadir aqui um pouquinho. Ô, meu amigo Maurício, pra gente é uma honra, né? Receber você, sua equipe aí, de ter vindo aqui no nosso acampamento hoje, reconhecer a cultura cigana. E um abraço a todo mundo que curte a cultura cigana aí. E é isso aí, povo bom. A gente tá junto aqui, mandando um abraço pra todo cigano do Brasil, todo mundo que se inscreve no canal do meu amigo Maurício Sertanejo. Sempre tem ajudado também aí, né? O Marcos e o Matheus já tá divulgando pelo Brasil afora. A gente faz uns vídeos meio doidos assim, montado a cavalo, mostrando a barraca, porque a gente é cigano puro mesmo, puro sangue, né? E a gente é do povão, a gente tá aí por causa do povo mesmo. A gente ama o povo de coração, se não fosse o povo a gente não tava assim, né? E é isso aí, meu amigo Maurício, a gente agradece você também. Apesar de você tá trabalhando também, é amigo da gente, diferente de tudo, né? E a toda a galera aí, um abração do Matheus pra vocês aí também. Não, até esqueceu de registrar também aqui, ó. Outro dia foi o primeiro vídeo do nosso canal, o Yuri Cigano, né, Yuri? É o Maurício Sertanejo. Aê, a tradição não pode acabar, não é isso, Yuri? É. E o Yuri tá aqui, ó, pra dar continuidade já da música, já tá cantando. Não é isso, Yuri? É. Vai cantar daqui a pouco? Vai. Vamos. Ó, aqui agora nós já mostramos a barraca do Marquinhos Cigano e agora nós estamos aqui na barraca do Barreirito. Essa é a barraca do Barreirito. E esse aqui é o Baiano Cigano. É da família cigana também, é parente do Barreirito e é nosso amigo. Tá sempre aqui recebendo a gente com muita alegria. É um amigão do coração que a gente tem. Não é isso aí, Baiano. Mais uma vez, muito obrigado, Baiano. Satisfação ter você novamente. Ô, Maurinho, muito obrigado você estar aqui presente em nossas barracas aqui. Um abraço pro povão de Caratinga e esse povo da internet aí. Um abraço, muito obrigado a vocês todos aí do povão do Caratinga. É isso aí, o Baiano, ó, ele não canta não, tá, gente? Mas se dança, ele vai, leva onde o Marcos e Matheus vai cantar, leva o Baiano e as damas faz fila pra dançar com o Baiano, hein? Esse Baiano é o cigano mais dançador que tem na região, hein? Ó, nós já mostramos o Barreirito, já mostramos os meninos, né, o Marcos e Matheus, e agora a mãe do Marcos e Matheus, a esposa do Barreirito, a dona Creuza, né?
Dona Cleusa, que sempre recebe a gente aqui, aquele cafezinho, mãe, como diz um amigo nosso, o delicioso cafezinho da Dona Cleusa. Nossa, Dona Cleusa é uma pessoa admirável, de muito respeito, a gente gosta muito, tá, Dona Cleusa? Muito obrigado, tá? Obrigado por isso, eu agradeço, e vocês podem vir sempre, que eu estou sempre aí para fazer o que vocês gostam. Ô, Dona Cleusa, muito obrigado. Dona Cleusa, a gente é um poço de humildade e bondade, tá? É uma pessoa que a gente é muito querida e todo mundo gosta e respeita muito ela. É, Barreirito Cigano? É, Maurício Sertanejo. Estamos aí para espantar o povo e estamos aí com a graça de Deus. O nome aqui não tem miséria não, meu filho. Fartura também não tem não, mas miséria também não tem não. E estamos ganhando para cantar umas modas sertanejas para nós aí. Está na hora de começar, né, Herônio? Vamos colocar a música na conversa? Ó, e aqui não toca modinha, hein? Aqui é só modão, o canal mais sertanejo do YouTube. A Maurício Sertanejo. Marcos e Matheus, diretamente da barraca do Barreirito Cigano. Ei, povo apaixonado, povo que curte aí os irmãos Cigano, um abraço pra vocês, da Maurício Sertanejo. Simbora, povo mal! E é mais ou menos assim, aqui ao vivo, menino. Cigano e nasci na barraca, com muito orgulho de minha nação. Onde eu nasci, os vizinhos falaram, no acampamento ali nasceu um ganhão. Nasci com a sorte de ser violeiro, trago no peito a minha profissão. Gosto de ouvir uma moda apaixonada, também não deixo de ser bom peão. Porque eu canto, vem lá de dentro, a minha voz é dom de Deus. Escrevo letras apaixonadas, eu tô vivendo mais feliz dos dias meus. Porque eu canto, vem lá de dentro, a minha voz é dom de Deus. Escrevo letras apaixonadas, eu tô vivendo mais feliz dos dias meus. Aô, menina, aumenta esse trem aí, viu? Show! E já preparo a tropa, pego o cavalo e sorto no estradão. Junto comigo a linda ciganinha, que me acompanha por esse mundão. Nasci com dom de ser violeiro, trago no peito a minha profissão. Gosto de ouvir uma moda apaixonada, também não deixo de ser bom peão. Porque eu canto, vem lá de dentro, a minha voz é dom de Deus. Escrevo letras apaixonadas, eu tô vivendo mais feliz nos dias meus. Porque eu canto, vem lá de dentro, a minha voz é dom de Deus. Escrevo letras apaixonadas, eu tô vivendo mais feliz nos dias meus. Também um abração pro meu amigo Mauri Júnior. O cara gravou um modão nosso aí, obrigado, viu? A gente fica muito honrado de saber, meu amigo Mauri Júnior, que você gravou esse modão do Facebook aí do Marcos e Matheus. Obrigado, meu parceiro, tamo junto e é mais ou menos assim, ó. Aô, trem não chora! Esse é o modão cigano, que vai pra todo cigano do Brasil. Segura, Bahia!
vez eu tô na rua procurando por você. Já é alta madrugada, tô com litro de cachaça, tô doidinho pra te ver. O que fez foi covardia, já não dá pra entender. Você me jogou no chão, me deixou na contramão, quando eu perdi você. Outra vez cheguei nesta cidade, bebendo pra tentar te esquecer. Chorei quando olhei no Facebook, outro cara com você. Tudo que falou era mentira, deixando essa tristeza em meu olhar. Bem feito, eu quebrei a cara quando eu fui lhe procurar. Tem outro em meu lugar. Ei, menino, coração do cigano é apaixonado demais, né? Outra vez eu tô na rua procurando por você. Já é alta madrugada, tô lindo de cachaça, tô doidinho pra te ver. O que fez foi covardia, já não dá pra entender. Você me jogou no chão, me deixou na contramão, quando eu perdi você. Ei, Amaury! E é isso aí, pô. Bom, a gente só tem que agradecer aí, meu amigo Amaury Sertanejo aí, sempre junto com nós, né, Amaury? É isso aí, Matheus! Eu confundo os dois, pra quem não sabe, os dois são gêmeos, tá, gente? Marcos e Matheus. Eu tenho que olhar pra bem pra igual voz. Eu vou falar, chamo o Marquinhos de Matheus, chamo o Matheus de Marquinhos, mas tá tudo valendo, né? Eu não sei se o Yuri, que é filho do Marquinhos, já sabe diferenciar, né? É. Aqui, e o Barreirito? Você vai cantar uma moda pra lá, Barreirito? Se matar o cigano, quando o cigano levanta apaixonado, bebe 15 dias. Ô Barreirito, você vai cantar uma moda chonada pra nós? Então continua aí, ó. Marcos e Matheus, irmãos ciganos. Tem o canal do Marcos e Matheus também, oficial no YouTube. E tem o nosso Amaury Sertanejo, tá bom, gente? É sempre um prazer estar aqui. A gente chega aqui, não dá vontade de ir embora, mas daqui a pouco nós temos que levantar a barraca. Ah, não. É eu que tenho que levantar o poeira, fazer raça no chão aqui. A barraca vai. Ela chegou aqui esses dias, vai ficar muito tempo, se Deus quiser. Mais uma moda bonita, uma moda campeira, chonada com Marcos e Matheus, os irmãos ciganos. Simbora, modão aí. Essa moda aí é apaixonada e não tem jeito, menino. Do amor, querida, um brinquedo. Não some de um coração que ama tanto. Esqueça ao menos de quem ama o sentimento, porque a mágoa é o maior tormento que transforma um lindo sonho em desengano. Não cause a um coração tanto tormento. Não deixe um sincero amor por mil amores. Quem joga rodas perfumadas em meu caminho, somente em troca recebe o espinho, como recompensa quem lhe manda flores. Foi eu que joguei aos pés toda a minha vida.
como recompensa, eu choro, querida, lágrimas sem fim. Perdi a partida e recebi a vida, um troféu de dor. Alta Eva, Chico! Por isso eu não creio mais no amor sincero. Ora, paixão! Pois toda a vida fui sincero e ninguém foi comigo. Eu joguei um jogo limpo, fui bom jogador, mas fui trapaceado no jogo do amor pelo adversário que era meu amigo. Foi eu que joguei a dois pés toda a minha vida. Foi eu que pus em suas mãos todo o meu amor. Agora como recompensa eu choro, querida, lágrimas sem ti. Perdi a partida e recebi da vida um troféu de dor. Aô, dirigente! Aqui nós somos seus imitantes, dirigentes! Tchê, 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 tchê! Tchê, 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 tchê! Alguém souber o endereço da mulher que um dia foi minha vida, uma grande alegria, não diz onde ia desaparecer. O amor que senti por ela é amor que doía, se doesse nela eu gostaria, ela deu quando em mim doer. Raiz, meu coraçãozinho não suportaria, mas pra meu braço ela voltaria, como um novo dor que aguentou foi ele. Tem dia que perco a vontade até de viver, notícias dela não quero saber, vou te escrever o jeito do meu bem. Uma mulher clara de bom tamanho, de sorriso lindo, de olhos castanhos, de corpo elegante que outra não tem. Venha, pelo amor de Deus, pra me procurar. Eu ainda moro no mesmo lugar e o meu telefone é o mesmo também. A minha paz já está no fim sem seu amor. Não dá mais pra viver assim distante dela. Toda a alegria do meu coração ela levou. Ô, oh, barreirinho apaixonado. Lá vai pra todos os ciganos do país, do Brasil, e pra todos os fãs de Marcos de Madeira. Com a vontade até de viver, notícias dela não posso saber,
volto a escrever o jeito do meu bem. Quem me uma mulher clara de bom tamanho, de sorriso lindo, de olhos castanho, um corpo elegante que outra não tem. Veja ela, pelo amor de Deus, pra me procurar. Eu ainda moro no mesmo lugar e o meu telefone é o mesmo também. Veja ela pra voltar pra mim, pede pra ela. Minha paz já está no fim sem seu amor. Não dá mais pra viver assim, distante dela. Toda a alegria do meu coração ela levou. Chora, Maurício Sertanejo, calma, calma. Saudade. É isso aí, meus amigos do nosso canal. Que pena que tudo que é bom dura pouco, né? E os meninos, já nós chegamos aqui assim, foi sem esperar, nós nem comunicamos. Nós passamos por aqui e resolvemos fazer essa simples homenagem aqui para os Marcos e Matheus e o Barreirito Cigano, toda a família cigana. Então agradecer mais uma vez a Deus, primeiramente, né? Porque se não fosse Deus, nós não estaríamos aqui, né? E agradecer ao Marcos e Matheus, o Barreirito Cigano, a receptividade, ao Giba, ao Baiano Cigano, Dona Cana, toda a família cigana que tão bem nos acolhe, né? Pedir que a Deus continue nos protegendo, livrando essa pandemia. E sempre bom ter vídeo aqui. E ó, e aqui só toca modão. Aqui não toca modinha, ó. A Maurício Sertanejo, ó. Só modão, tá bom? Então, a saideira com Marcos e Matheus e Barreirito Cigano. Muito obrigado. Tchau, muito obrigado. Arroz, cigana do Brasil. Obrigado a vocês pelo carinho. E o povo que não é cigano também, vocês moram no meu coração e não pagam no meu, patrão. Segura a tatuagem de moranga aí, menino! O povo tá me esperando e vai ter festa de cigano. Comprei chapéu e botina. Vou beber a noite inteira, vou cair nessa zoeira só por causa das meninas. E falou que vem na festa com seu pingente na testa. Vou esperar ela sorrindo. A festa é muito bacana, mas por causa da cigana vou bebendo e vou caindo. A cigana é bem aí, com sorriso provocante. Seu olhar é tão porteiro, brilha mais que diamante. Unha pintada de azul, tatuagem de morango. Seu perfume é framboesa, vai matar meu irmão cigano. E aqui tá a genética pura de Marcos e Matheus. Aqui é sucesso, segura Yuri. Assim, ó. Encanta, ó. Tá me esperando e vai ter festa de cigano. Vai! Vou preparar o botina. Vou beber a noite inteira. Vou cair nessa zoeira. Vai, segura. Vou buscar da menina. Que falou que vai na festa. Com seu pingente na festa. Vou esperar ela sorrindo. Aqui não, mãe! Aqui é muito bacana. É pro gado da cigana. Eu tô bebendo e tô caindo. Caralho. A cigana é bem aí, do sorriso provocante. Seu olhar é tão morteiro, brilha mais que é diamante. Uma pirada de azul, tatuagem de morango. Seu perfume é framboesa, vai matar muito cigano. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. Aô, menino, segura. Valeu.
meu amigo Maurício Sertanejo, aquele abraço da dupla Marcos e Matheus pra você, meu patrão. E a toda a galerinha que se inscreve no canal aí, os cameramen aí também, valeu. Esqueci o nome, Herone. Um abraço, Herone, meu patrão. Eita aí! Tchau, obrigado! É isso aí, gente, ó. Aqui pro pessoal aí do YouTube, né, que fica todo mundo curioso, né? Aí, ó, a família do Barreirito Cigano, do Marcos e Matheus, ó, a esposa do Marquinhos, a Juliana, o Tairone, a Michele, o Yuri, a Jade, o Baiano, que eu já apresentei, o Barreirito, a Dona Creuza. Toda a família cigana aí, ó. A ciganada, é os vestidos bonitos aí, ó. E é isso aí, a gente quer agradecer mais uma vez ao Mauri Sertanejo por estar aqui, né? E a nossa família, Mauri, te abraça de coração, gosta de você de coração. É, pra gente, você já faz parte da família, indiferente de trabalho, música. E a hora que você tiver uns amigos, você tenha livre, espontânea vontade pra trazer a hora que você quiser, viu? É isso aí, meu amigo Mauri Sertanejo, toda a galera aí que sempre tem curtido a gente no Facebook, no, né, no Instagram, todo lugar aí. Sempre tem visto Marcos e Matheus, essa é a nossa família. Somos original, somos ciganos puro mesmo, puro sangue, igual eu tenho falado, né? A gente gosta de representar a família cigana, tá falando que a gente é puro, porque a gente mora de Badalona, somos ciganos de origem mesmo, e o pessoal que gosta, quiser conhecer, pode estar vindo até nós. E toda a galera, um abraço a todos os ciganos do Brasil, o povo que não é cigano, que sempre tem curtido a gente também, a gente agradece muito de coração, né? O Barreirito Cigano também tá aqui, é o patriarca e a matriarca, aqui ó, que é o Barreirito Cigano, que o povo todo da região do Caratinga conhece o Barreirito Cigano, vai passar e falar, ah, o Barreirito com a família lá. Tem gente no Caratinga que viu esses meninos pequenininhos. Hoje é Marco e Matheus, cantando aqui na região de Patinga, e estão cantando aqui na região aqui de Caratinga. E aqui é o Barreirito aqui, um caboclo que não é rico não, é um caboclo que exporta os amigos de coração e também bota Deus na frente. E isso aí é para dar uma, como diz outro, uma equilibrada nessa epidemia aí. Com Deus nós vamos seguir em frente. E é isso aí, Mauro Júnior. E a Maurício Sertanejo. E nós estamos juntos aí, misturados. E qualquer hora que você quiser vir aqui com seus amigos, você pode vir aqui, Maurício, que as portas estão abertas. E vocês pegam nós de surpresa aqui, mas tá tudo bem. E é bom também quando o caboclo pega de surpresa, que fica um trem, parece que fica um trem melhor. Então aqui é a barraca do Barreirito aqui, ó. Cigano original, cigano tropeiro. Segura, Barreirito cigano! Caboclo abafado! Fala aí, Maurício! Caboclo calejado! É isso aí, mais uma vez, ó. A Maurício Sertanejo aqui não toca modinha, aqui só toca modão. E mostra aí a família cigana pro Brasil inteiro. O pessoal conheceu o nosso canal através do cigano. E hoje a família toda cigana é retratada aqui, nessa simples homenagem aqui desse vídeo. Tá ok? Um abraço. Uma salva de palmas pra família cigana aí, pra todos os ciganos do Brasil. Aê,